Fala pessoal, beleza? FG Vapor Injetado. E aí, tudo bem com vocês? Passando aqui só para mostrar o carrinho de hoje. É um Fiesta. Isso aqui é um Fiesta 1.0 2011. Carrinho bem lisinho, bem bonito. O carrinho tá bem conservadinho. Olha só, nesse carro aqui nós fizemos sistema aspirado, tá? Nosso sistema já tá fixado aqui, só vou dar mais uma ajeitada aqui para ele ficar bem mais certinho ali. Tempo original desse carro aqui, 3.8. Vamos ver ali. Ó, consegui baixar, ó. Eu vou dar uma mexida aqui para vocês observarem ali, ó. Ó, vou fechar, ele vai subir o tempo de injeção, ó. A quantidade de combustível que tá entrando nos bicos. Fechei. Olha aí, ó. Olha para onde foi. Chegou até 3.9, 4, certo? Agora eu vou abrir novamente. Ó, vou abrir e ele vai baixar, ó. Olha só. Esse que é a quantidade de combustível que está entrando nos bicos injetores. Ela está diminuindo. Observe. Eu vou deixar ali em torno de 3. Vamos ver. Ó, ele demora um pouquinho para fazer a... Demora um pouquinho para reconhecer, né? E ele vai baixando. Ó, tá baixando. Som da lâmina, ó, tá baixando. Som da lâmina tá trabalhando. Aí, ó. Ela tá fazendo reconhecimento. Mistura rica, mistura pobre. Perfeito. Vou baixar mais um pouquinho. Regulagem demora. Olha aí, ó. Ó. Eu vou deixar na faixa de 3 ali, ó. Aí, ó. Vou deixar ali. Opa, aí, ó. Eu vou deixar nessa faixa aqui, ó. Sonda continua trabalhando. Tá aí, pessoal, ó. Esse aqui é mais uma indicação, tá? Graças a Deus aí nós temos tido bastante indicação. Pessoal que tem feito o nosso sistema aí, eu quero agradecer de coração mesmo o pessoal que faz, indica outros clientes, tá? Esse parceiro aqui, esse cliente aqui foi indicado através de um outro cliente nosso, que parceirão aí, que fez um golzinho, já fez uma X35, tá? Uma Duster. Então tá aí a prova que o equipamento funciona, tá pessoal? Quem quiser aí, ó, fazer a sua instalação, 489-8402-1073, tá bom? Garantia no mínimo 20%, tá? E se o carro tiver com a manutenção em dia, trabalhando sonda, trabalhando o bico perfeito, tá? As velas estiverem boas, pode chegar até 40%, tá bom, pessoal? 489-8402-1073. Olha aí, ó. Travou no 3 ali, ó. Tá vendo, ó? Ó. 2.9, 3. Sondinha trabalhando. É isso aí. Valeu, pessoal. Valeu, obrigadão. O nosso sisteminha tá ali, ó. Ó, telefone. Tem tudo ali, ó. Telefone, Facebook, Instagram, YouTube. Tá bom? Valeu, um abraço. Fiquem todos com Deus.